Top 5 seres dos oceanos mais perigosos que poderiam, em teoria, ameaçar o planeta. E quanto mais perto do primeiro lugar, mais assustador fica. Você ia encarar? Se sim, comente coragem. Se não, apenas curta o vídeo e se inscreva no canal. Quinto lugar, caravela portuguesa. Quarto lugar, tubarão goblin. Terceiro lugar, o gigante dos mares, lula gigante. Segundo lugar, a grande medusa. Primeiro lugar, o Leviatã, a criatura mais mortal já citada nos oceanos. Qual deles te deu mais medo? Conta aí nos comentários.